Fala, viajante! E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Então, vocês viram um pouco esse início? É, realmente, nós estamos nos Texas, Estados Unidos, né? É isso aí. A gente estalou os dedos e veio parar aqui nas Américas. É isso aí. Américas to Brasil Gramado. Vou pegar vocês para explicar melhor essa história. Então, venho cá. Vamos ajeitar vocês aqui e o que que acontece? Bom, nós estamos em Gramado, né? Isso. Aonde? A gente veio conhecer o Lone Star, que é um empreendimento familiar aqui em Gramado e tem um pedacinho do Texas aqui no nosso Rio Grande do Sul. Isso. Viemos aqui conhecer o... A Selena falou que é familiar, então o Felipe, a esposa dele, o pai dele e a filha é que cuidam disso aqui. Então provavelmente quando tu vier aqui tu vai encontrar o Felipe, vai trocar uma ideia com ele e ele vai te passar um pouquinho do conhecimento texano. A gente trocou várias ideias ali. Ele passou algumas informações que são muito similares com o nosso Rio Grande do Sul, né? É, então ele tem a... Vocês vão ver logo logo agora uns takes lá do pub e em cima do pub tem uma casa, né? Que a gente vai contar mais pra vocês que dá pra tu se hospedar aqui. Então fica nesse vídeo, vamos te contar aí várias coisas. Vamos comer uma comida típica texana, né? É. Aqui pra trás tem umas trilhas, né? Isso aí que a gente vai fazer na parte da tarde daí. Isso. Então fiquem um pouco com as imagens. Vocês vão ver também, ele tem os bois texanos aqui. Vou deixar a... Eu disse a raça, ia falar a marca de novo, para vocês também verem na hora que estiver passando lá. Então presta atenção. Voei com o drone aqui, belas imagens e... Olha, é um cantinho do Texas. E uma coisa legal, que... Vou contar aqui, mas tu não conta. Ele morou 7 anos no Texas e... Ele trouxe a grande maioria, praticamente tudo, da decoração é lá do Texas, que ele fechou um container e mandou trazer tudo. Então a gente tem aí coisas, vocês vão ver nas imagens. Então, chega de enrolação, vamos começar mais um vídeo. Se tu não deixou o like, deixa, considera te inscrever, né? É isso aí, compartilha esse vídeo com os amigos e vem fazer parte da nossa família. Se tu não, ainda não é inscrito, clica ali e te inscreve nesse canal. Isso, porque além de a gente mostrar esses lugares lindos, a gente tá montando um motorhome que vai dar uma volta no Brasil e agora, mais que nunca, eu quero conhecer o Texas lá pessoalmente. Eu também. Então, bora começar mais um vídeo. Foi! Então, viajantes, foi dada a largada aqui na Comilança. Começou com esse feijãozinho texano aqui, ele é agridoce. E eles tiram um pouquinho da pimenta para não ser tão forte, porque o texano tem a referência lá do México, então eles gostam bastante da pimenta. E chegou aqui também esse que eu vou apresentar, esse é o Mac and Cheese. Só que é feito com queijo colonial aqui da região. E eles botam um pouquinho de bacon. E o feijão, eu gostei. Essa não gosta muito de agridoce. Então, espero que não me direitos autorais do YouTube. Bora, vamos continuar comendo aqui.
Então, vira um pouquinho da comilança e aqui é livre. Fica aí a tarde inteira, tem comida a tarde inteira, aí tem um bichinho ali, tem as coisas para as crianças. Vocês viram os takes da casa e também voei com o drone, então ali pode alugar. São 8 quartos, ele aluga para bastante pessoas, tá? Então vale a pena, tá pertinho de Gramado. A gente tem, bom, hoje fomos abençoados com um dia lindo. E aqui é comida à vontade. A galera ficou lá e eu vim aqui dar comida pros bichinhos. E tem aqui, ó, vocês devem ter visto já, ó, aqui caça, ovelhinhas. E agora daqui a pouco nós vamos lá fazer a trilhinha, ver a trilha que tá lá. Bora. Bora que hoje o dia deu. Ah, acho que eu já falei, né? Hoje é aniversário da Sanayana, não sei se eu falei no Instagram. Aniversário da Sanayana, então deixa aqui, ó, parabéns pra ela. Aí tá saindo um pouquinho, tem um pouco de delay. Que vale a intenção. Bora. Então, pessoal, como prometido, vamos dar uma voltinha ali na trilha. Uma trilha bem simples, estava falando com o Felipe, ele disse que tá ajeitando ainda, né? Então, ai, tudo muito bom. É. Tudo muito bom mesmo. O dia nos ajudou, assim, perfeito. É, fez um dia lindo. Hoje, inclusive, até tava frio e nem ficou tão frio assim, né? É, por causa que o sol e tal, deu um dia bem agradável. De manhã fez bem frio, pelo menos em Caxias, né? É. E agora, estamos chegando aqui. Pra quem viu quando a gente gravou o início do vídeo, a gente gravou aqui, ó. E agora nós estamos indo pegando esse carreirinho aqui. Vamos ver, tem um riacho ali embaixo. Mas muito agradável. Que lugar que é aqui. Nos agradou muito, pessoal. Comenta aí se tu já comeu uma comida texana. Deixa aí nos comentários, se deu vontade. Eles também acontecem uma vez por mês, um evento, tipo, é um evento maior, né? Um evento... Tu sabe o nome do evento? O nome do evento? Ah, mas é um... Na descrição a gente vai deixar, mas é um evento que vem mais pessoas, né? Hoje ele, que nem ele falou, ele dá uma limitada pra ter uma qualidade. E, ah, só melhor, olha que bonito. Então, pessoal, andamos um pouco ali em cima, depois que terminou ali as madeiras. E, bom, estamos finalizando mais esse vídeo. É, e lembrando, pessoal, eu não sei se tu já comentou, mas aqui no Lone Star vocês podem trazer seus cachorrinhos, é Pet Friends. E também é um espaço bem família, né? A criançada fica ali brincando, tem espaço para elas brincar. E é muito legal, valeu a pena o passeio. É que tu não tava, eu falei que tem espaço para as crianças ali, então um lugar bem para família, é bom reservar, então nos contar, aqui na descrição vai ter os contatos, também os valores, tá? A gente não fala valor de vídeo, mas a gente deixa na descrição, então dá uma olhadinha, só se lembra sempre de ver a data, né? Porque conforme vai passando, os valores podem ter mudanças, né? Isso, super recomendamos, quer passar um dia texano aí com a família,
Tinha um pessoal ali, acho que uns 20, que eram tudo da mesma família, né? Aproveitando. É. E que dia. É, fechamos, foi muito boa a experiência. Fechamos com chave de ouro. Agradecer ao Felipe, à família. E eu saí. Viajando. Fui!